Fala, fala, galera. Estamos de volta. Casal Grude de Intrude. Essa semana começa os vídeos da Intruder e começa por Curitiba. Estivemos em Curitiba, né? Como todos sabem, reforma DV. E nesse meio tempo pegamos a Intruder. Compramos em Curitiba, pegamos avião de Porto Velho, fomos até Curitiba, compramos a Intruder e retornamos a Porto Velho. A DV foi rifada e já achou um novo dono. E a gente vai começar nossas aventuras aí de novo com a nossa Intrudinha, casal Grude de Intrude, por todo o Brasil. Começando aqui por Rondônia, vamos ao Amazonas, né, Manaus, subir para Boa Vista, Roraima, e a nossa vontade é chegar em Caracas, na Venezuela, com a Intrude. É isso aí, os vídeos agora vão ser sexta, sábado e domingo, com mais regularidade, né? A gente já vai começar daqui uns dias bombando aí a Intruder na 319 rumo a Manaus. Não é isso, neguinho? É isso aí. E contamos com vocês aqui, com a gente, nos vendo, nos assistindo e nos acompanhando. Mas aí, galera, qualquer dica, qualquer crítica construtiva aí, só é mandar lá no YouTube que a gente aceita de coração de boa. A Intruder tá ali, ó, como vocês vão ver. A Intruder já tá, é praticamente equipada, né? Falta só os alforzinhos que estão ali. E a gente vai começar aí essa grande aventura com a Intruder. Então, a partir de agora, de novo, neguinho. E por ser uma moto que já conhecemos, não podemos falar que temos muita ou pouca expectativa, porque já é uma moto que a gente já foi utilizada, acho que é a terceira vez que nós usamos uma Intruder. E vamos lá! É, agora não vai ter os vídeos dos prós e contras da Intruder, né? Que a gente já Sim, tem alguns costumamos vídeos. fazer, né? Mas já é a terceira, uma em 2017, uma em 2021. E agora, essa maravilhosa motinha guerreira. É isso aí. Vídeos sexta, sábado e domingo. Contamos com vocês. Valeu, abraço. Casal Grude de Intruder está de volta. Bom dia. Tem coisas que a gente pede para virar rotina, mas tem coisas que não tem jeito, né? E a Intruder nem pegamos. E ela já tá onde? Na piscina. Para, né? Para. Não é que eu gosto de oficina. Oficina gosta de mim, é diferente. Eu acho que você tá já igual aqueles mecânicos que tosse para bater o motor, para ficar sentindo aquele cheiro de óleo, aquele óleo Ali, olha, tá queimando. desmontando ela toda. Já tá mexendo a Intruder, adaptando a nós. É isso que Ah, é. eu chamo. Porque como ela vai pra terra, pro barro, a gente tem que fazer o mais flexível possível. Ela já tirou uma bolha. O farol dela, quem tem tido sabe que é muito ruim. Já tiramos o bloco ótico de farol. Os pisca dela é aquelas bolonas prata, que hora que ela deita já quebra. E as bolonas não é com Já você. tiramos as bolonas prata. E vamos ganhar um sissibado do nosso irmão Alex. Depois você mostra Ah, lá a doação tem ali, ó. dele. Pera aí, só Não, a vou dar doação. um zoom aqui. Não, a doação ele doou um sissibado Ali, ó. de quê? De inox. Isso mesmo. Porque ele falou que tá esperando arrumar a moto. Mas se a moto já tá parada 6 meses, o que é. Não, é porque é casa de ferro, espeto de pau. Ele tá precisando de um mecânico. Parece que ele não tem oficina, não. Aí ele, ó. O cara tem oficina. A moto dele tá com problema de carburador, de limpeza. E faz 6 meses que ela tá parada, bicho. Ele não tem tempo, não. Ele não tem tempo. Ele é doído. Ele não tem tempo. Dá pra entender, né? Mas pelo menos nós temos um amigo que ele falou assim: eu vou mandar o meu melhor mecânico para você. É o Pajé do Grau, olha ali, ó. Qual que é o Acompanha seu aí. Instagram, Pajé do Grau? Pajé do Grau. Ah, é? 54 quanto? É 041. Aí, ó, Pajé do Grau, mano. Quer aprender da grau? Chama o Pajé do Grau. Quer aprender como empina uma moto e rala ela toda? Chama o Pajé do Grau.
Aí ele aí, ó. É o Piá aqui de Curitiba, não, ele mora em Araucária, é ele? Não, Piraquara. Piraquara. Aí, ó. É isso aí, galera. Vamos lá, a trujinha já tá ficando um aço, hein? E o que que vai nela, nego? Olha lá, mostra lá o banquinho da ADV, a capinha do banco. Vamos adaptar para já... a trujinha pra minha bundinha ficar macia. Olha lá. Olha lá, ó. É isso aí. Porque quem tem e conhece Intruder sabe que o banco não é muito confortável. Porém, como eu vou estar na garupa, eu mereço o melhor conforto. Você merece, eu não tô dizendo. Então, é isso aí, ó. Já os preparativos para a nova moto do canal, que aí a gente ainda não sabe como que vai se chamar. Mas até esse vídeo sair, já saberemos. Aí nós já aprendeu. É isso aí. Ah, é isso aí, ó. Como nós falou ontem, né? Já começando as modificações na... Primeira coisa que nós fez foi tirar a bolha, mudar o farol, né? O farol dela era bem fraco. Adaptamos o baúzinho já, ao Ford, lateral. Trocamos pisca dela, tiramos aqueles grandão redondo e colocamos esse pequenininho, né? Então, estamos já. Natália testando aí, né, nego? Tá tudo beleza ou não? Aí, ó, vai, aprende aí. Aonde é? É, galera, tá ficando top a trudinha. Valeu. Bora, bora, bora. Saindo agora de Curitiba. Da onde? Da oficina do arqueiro, meu amigo, aqui, ó. Ô, aí a primeira viagem da Intruder, hein? Olha aí, com apenas 600 km rodado. A primeira viagemzinha dela hoje vai pra Jaraguá. Aquele, ó, a fiel escudeira do arqueiro ali, parece um caroço de manga chupado. Onde vai, vai. Olha aí, parece um cachorro, um caroço de manga chupado. É a fiel escudeira, ó. Ó a barbinha dela. Que tá a de motos, hein, Curitiba. Tá ali o Diogo, o Pajé do Grau. Olha a motoca do Pajé do Grau, o que aconteceu. Olha aí. Ele ficou dando grau, meu amigo. Não é brincadeira, não. Porque, ó, é tudo ralado aqui. Quebrou o amortecedor, virou o Satanás. Né, Pajé? Vai dar grau, não? Parou, né? Parou. Agora o Pajé do Grau é da oficina. Agora ele não pode. Porque ele sabe o quanto custa. Ó o Wagner ali, ó. Fiel escudeiro do Pajé. É isso aí, galera. Valeu, abraço aí a todos. E vamos curtindo aí. Quero mandar um abraço pra Tayla, já que você... Aí, Tay. Tudo bom? É Taíla ou Tayla? Não, só falta o acento. Então tá bom. Valeu, abraço. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Bom dia para quem? Já realizamos nossos primeiros 200 quilômetros viajados com a Intruder. E estamos saindo agora de Jaraguá do Sul. Ontem saímos de Curitiba e viemos a Jaraguá do Sul visitar uma irmã minha. E agora estamos aqui, ó, saindo de Jaraguá do Sul com uma temperaturinha bem devagarzinho, de 8 graus, bem tranquilinhos. E o interessante não é estar 8 graus. O interessante
É que como a gente veio de avião para Curitiba e a gente só comprou bagagem de mão, a gente não trouxe nada de frio. A não ser quase uma calça jeans. Eu tô usando uma calça jeans. O Geleia tá usando uma calça tática, que já é antiga dele. Luva. O Geleia usa luva meio dedo. E, assim, o que ele tá de... Nem a jaqueta de X11 ele trouxe. A minha, como eu sabia que eu ia passar um pouco de frio, eu trouxe ela no meu couro. Eu vim usando ela, mas o Geleia não trouxe nada. Ele ganhou 3 blusas lá do Alex, de Curitiba, e as que ele tá usando. E agora estamos aqui, ó. Nossa senhora, passando frio. E agora já estamos voltando para a cidade de Porto Velho, Rondônia. Vamos começar a nossa volta. Passando por Valparaíso, São Paulo. Provavelmente já tá aí. E Rondonópolis, Cuiabá. E assim sucessivamente, até chegar em Porto Velho novamente, que é onde vamos sortear em Rondônia a ADV. Mas tá um frio. E eu não tenho, ó, não tenho luvas para minhas mãozinhas. Como a gente vai ficar nesses lugares mais frios por pouco tempo, eu acho que não compensa eu comprar para usar por pouco tempo. Sendo que eu estou indo para Rondônia, que tá 40 graus, 40 maravilhosos graus. Mas tudo bem. Então, é isso aí. Daqui a pouco, como a gente vai fazer o mesmo trajeto de ontem, eu vou mostrar um pouco para vocês. E já aqui na rodovia BR-101, olha quem nos deu o ar da graça. O sol. Graças a Deus. Graças a Deus já estamos aqui na BR-101, sentido Curitiba. Lá vamos nós passar por Curitiba novamente. Porque o caminho que a gente sempre segue é para ir a Valparaíso, passa por Curitiba. Como eu falei, a gente só veio Jaraguá do Sul. Dá um abraço e um beijo na minha irmã e estamos voltando para Valparaíso. Valparaíso, Campo Grande. De Campo Grande, Cuiabá, Cuiabá, Porto Velho. E esse é mais ou menos o trajeto que nós vamos fazer. E aqui, ó, rodovia BR-101, bem movimentada. Não gosto muito desse fluxo rápido, mas a Intruder, ela tá indo bem. Como vocês sabem, a gente já teve algumas. Essa é a nossa terceira Intruder. Então, a gente já sabe como é que funciona. A única diferença é que essa tava com 500 km rodado quando nós pegamos ela. 560, eu acho que era. Estamos aqui. Ela perde um pouco de força na subida, mas nos demais, nas retas em tudo, ela consegue ir a 80, 90 tranquilo. Isso eu e o Jalei. Tem pessoas que relatam que sozinho conseguem dar 120 com uma Intruder. A gente não sabe porque a gente nunca andou sozinho. O Geleia nunca andou sozinho, né? Sempre foi comigo de garupa e a bagagem. Então o peso faz muita diferença nessas horas.